Fala aí. Fala aí, tio. É o mesmo carro aí. Vocês têm por um acaso o cadeado sobrando aí, não? Tu me empresta ele e depois eu te devolvo? Ah, é? Ah, demorou. Não, eu ia ter que voltar lá na loja pra trancar meu galpão lá. Só por causa que eu esqueci a porra do cadeado. É foda. Valeu aí, mano. Eu tenho duas painers pra vender. Eu tenho duas painers pra vender. Eu também sou de negócio também. Tá quieto, galera. Aqui a gente tem dupla e tripla função aqui. Mas valeu. Hã? Rádio não. Vocês querem rádio? Vocês querem comprar rádio, isso? Ah, eu arrumo, pô. Ah, tá, gente. Vou trancar meu bagulho lá, pelo menos provisoriamente, mas vou lá pegar o cadeado. Valeu, filho. Valeu, obrigado aí, filho. Tô devendo essa. Valeu. Tô devendo mais uma, né? Valeu.
Foi. Tô indo aí. Não, filha, não, é lacre, lacra.
Tá lacrado.